Quanto tempo que eu não faço study vlog aqui nesse canal, hein? Mas vamos lá. Então, olha só. Eu tenho prova amanhã de ginecologia e obstetrícia. Hoje é domingo. Então, eu tenho bastante tempo pra estudar. Bastante tempo, mais ou menos, porque já são 3 horas da tarde. Eu já estou estudando desde a semana. Tô estudando a semana inteira. Mas não foi assim aquele estudo mega aprofundado e tudo mais. Eu deixei pra fazer isso hoje. Que não foi uma escolha muito esperta. Mas, como eu deixei pra fazer hoje, eu vou fazer hoje. Então eu tenho várias anotações de aula, algumas inclusive que eu não vou precisar complementar porque estão bem completas, e que é perfil do professor cobrar o que é dado em aula. Então, o que eu vou fazer é complementar as aulas que não estão tão completas, ou que o professor falou, ah, dê uma lida no livro, e etc. Assim, desse gênero. Então eu tô estudando nesse momento, é aula de parto adequado. Eu já li toda a anotação de aula e agora eu tô entrando na biblioteca virtual da minha faculdade, que a gente tem uma biblioteca virtual maravilhosa, para pegar o livro que o professor recomendou e ler esse capítulo. E daí eu vou tentar, eu acho que aqui nessa biblioteca tem como você sublinhar, eu usei ela umas 2 vezes só até agora, porque eu geralmente tenho os livros em casa. E daí o que eu achar que preciso complementar escrito, eu vou anotar na própria anotação de aula. Tipo, eu vou fazer à mão, né? Ela é digitada e eu vou fazer à mão. Então. E eu vou contando pra vocês o que eu vou fazendo aos poucos, porque eu acho que cada aula eu vou fazer uma coisa um pouco diferente. Então, nessa aula eu li a anotação de aula e agora eu tô indo ler o livro já direto. Não vou esperar pra ler depois, eu já quero ler agora, pra já, tipo, finalizar essa aula e depois só revisar ela mais com mais tranquilidade. Bom, gente, então já são 4 horas e eu acabei de descobrir que eu estou na aula 6 de 19. Então eu tô tentando dar uma acelerada. As aulas que estão bem completas eu não vou mexer. Talvez depois que eu terminar tudo, pra ver quanto tempo eu vou ter. Aí sim eu vou tentar acrescentar algumas informações. Agora estou estudando diabetes gestacional. Aqui nos meus resuminhos, que vocês amam esses resuminhos bonitos. Tem um vídeo aqui no canal ensinando como é que faz eles no Word. Eu vou deixar na descrição pra vocês. Que é um vídeo muito legal, que sempre estão me perguntando como faz, então eu fiz esse vídeo e a galera gosta bastante. E por enquanto é isso, estou só lendo e. Porque o assunto é relativamente tranquilo, né? Então eu tô lendo. Mas provavelmente no final eu vou fazer alguns esquemas de algumas coisas pra tentar. Pegar melhor algumas informações bem importantes. Bom, como eu tô ficando um pouco cansada de ficar sentada, eu peguei os resumos que eu vou só ler e vim aqui pra minha caminha pra ficar mais acomodada, assim, sabe? Ter aquela coisa mais confortável. Porque eu quero acelerar as coisas, né? Que tá começando a ficar feia a coisa pro meu lado. E uma dica bem legal que eu sempre faço, na verdade, eu acho que, tipo, todo mundo deve fazer isso, mas quem não faz tá perdendo muito. Quando eu vou ler, eu sempre venho com uma caneta. Às vezes eu só acompanho o traçado com ela e muitas vezes eu faço observações,
faço, destaco coisas que são mais importantes. E eu já vou fazendo isso enquanto eu tô lendo. Isso traz muita atenção. Você foca muito mais no que você tá lendo. E também faz você memorizar melhor, com certeza. Porque você destaca, risca, faz asterisco e etc. Então ajuda muito nesse processo de memorização, que é muito importante, né? Que a gente usa muito na faculdade. E na escola também, eu já fazia isso, inclusive fazia isso na hora de resolver questões, era muito, muito essencial para mim, ainda é até hoje, inclusive. Gente, vou aproveitar que eu voltei aqui pra mesa pra mostrar uma coisa pra vocês. Que é uma coisa que eu tenho feito por algumas provas, quando as provas têm muitos temas. Que às vezes os temas não são tão extensos, mas têm muitos temas. Que eu faço pra não deixar nada de fora, porque já aconteceu de eu esquecer de estudar a coisa, porque, tipo, era muito tema. Então eu vou mostrar pra vocês. Ó, então eu faço uma listinha e vou dando um check no que eu já li pelo menos uma vez. Alguns aqui eu já li uma vez, mas foi durante a semana e não agora nesse período pré-prova. Então eu faço essa lista e vou dando um check. Como vocês podem ver, são 19 assuntos. Agora são 6h13, ainda faltam mais 5 assuntos que estão aqui. E ainda revisar, né? Mas o bom é que a prova é só amanhã, 1h30 da tarde, então eu ainda vou ter tempo para revisar amanhã. Mas eu acredito que, no geral, todos os assuntos estão bem estudados e com os conceitos bem estabelecidos, que é o mais importante nesse momento. Porque a hora de revisar fica muito mais tranquilo, né? E como o que eu faço, né, para esses conceitos estarem bem estabelecidos na minha cabeça? A primeira coisa é que eu já. A primeira coisa, né? Eu prestei bastante atenção nas aulas, a maioria das aulas. A segunda coisa é que eu dei uma lida durante a semana, durante a última semana aqui antes da prova, eu li os assuntos. E a terceira coisa é que nessa leitura hoje, pré-prova, eu fiz com muita atenção. Eu tentei, talvez não prestar tanta atenção aos detalhes, mas prestar muita atenção aos conceitos. Porque às vezes, nesse momento de você estar no pré-prova, é mais importante você saber um conceito do que um detalhe. Porque daí o detalhe você às vezes consegue deduzir com base no conceito, no tratamento da doença ou na fisiopatologia da doença e tal. Então, eu sempre prefiro saber o conceito, que fica, eu acho, muito melhor e organiza muito mais a minha cabeça também para saber o resto das informações. Gente, uma coisa que eu preciso falar é. Vocês viram que, tipo, eu passei a tarde toda estudando, já são, sei lá, quase 8 horas da noite. E eu acho muito importante eu enfatizar aqui nesse study vlog que eu fico cansada, sim. Que eu fico de saco cheio, sim. Que eu já queria ter desistido, sim. Mas eu ainda tô aqui porque eu quero terminar esses assuntos. Eu não acho, tipo assim, eu vejo um propósito maior em aprendê-los. Se fosse só pela prova, eu com certeza já teria desistido. Mas. Porque, gente, imagina que eu tô a semana, tipo assim, ontem eu estudei o dia inteiro, hoje eu tô estudando o dia inteiro. Então é bem cansativo. Não vou dizer que eu não fico cansada, porque eu fico super cansada. Vocês viram que eu, tipo, fiquei mudando de posição,
que eu não quis fazer fichinhas, que geralmente eu faço, porque realmente, tipo, é a primeira prova do semestre, então eu tô me adaptando a esse novo semestre, ao novo assunto, aos novos conteúdos, aos novos professores. Então, acaba sendo um processo bem cansativo, porque você não sabe ainda para que tipo de prova, para que tipo de questão que você está estudando. Porque uma coisa é você estudar para você saber aplicar, né? Aplicar esse conhecimento na hora de atender um paciente. Outra coisa é você estudar para responder questões. São duas coisas bem diferentes, assim. Se fosse para eu estudar para aplicar esse conteúdo, eu tentaria fazer ele de uma forma mais prática. Mas como eu preciso saber nesse momento é para responder questão, eu preciso saber muito bem a teoria, muito bem. Então são duas coisas bem diferentes, são momentos diferentes, né? Então agora é por isso que eu me atenho tanto à leitura, tento ler de fontes diferentes, pego de lugares diferentes. Vocês viram que eu li o livro, li minhas anotações. Eu também acabei pegando algumas anotações de amigas. Olhei MedCell, acabo olhando MedCurso também. Então, tento buscar várias fontes para aprender a mesma coisa com linguagens diferentes, através de pessoas diferentes e de escritas diferentes, leituras diferentes, mas muito teórico ainda, muito teórico. Porque eu preciso responder questões, eu preciso saber conceitos, eu preciso, entende? Saber as coisinhas, assim, as minúcias. Não só saber a aplicação geral e entender também por que as coisas acontecem, como elas acontecem. Então, para isso, eu preciso de muita leitura, muita repetição também para você memorizar tudo. E é por isso que acaba demorando tanto tempo e demandando tanto da gente, a gente fica tão cansado. E eu achei muito importante enfatizar que eu fico muito cansada assim. Eu acho que dá para ver na minha carinha que eu tô ficando cansada. Mas eu também tenho, além disso, pessoas por trás de mim que me incentivam muito, que me ajudam. Que ficaram aí o dia inteiro falando, não para, vai, vai, vai que dá boa. Então, é isso, né? Eu vou encerrar esse vlog por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse TED Vlog. Foi bem simples, sem muitas técnicas diferentes, mas mostrando mesmo assim como é o meu início de semestre, o meu dia a dia de estudos. Então, se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, de curtir esse vídeo, de deixar um comentário aqui embaixo também me dando sugestões, ideias, dicas de estudo, ou me contando o que vocês fazem para não ficar tão cansados, porque eu já tô acabada. E é isso. Não esquece de me seguir nas redes sociais, lá eu tô sempre compartilhando tudo, conversando com vocês, fazendo sorteios lá no Instagram, tem de tudo lá no meu Insta. Só você ir lá dar uma olhada, tenho certeza que você vai gostar. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.